Galera, hoje, olha aqui, que paz, tá vendo? Isso é uma delícia. Coloquei o carro ali, olha isso, galera. E galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diego, somos do canal Família de la Torre, somos de Presidente Prudente, São Paulo, estamos há 2 anos em Portugal, firme e forte na luta na terra do bom navegador Cabral. Vim trazer as crianças hoje, lá se foi trabalhar. Vim trazer os meninos pra brincar. Tá um pouco sol, mas trouxe eles aqui pra brincar. Esse parque é próximo de casa. E a gente já vai bater um papo sério, né? Passar um pouco da experiência do que vem acontecendo. Ah, era um balão. Ai, Davi, era um balão. Balão do Sonic. Que legal. Que legal, né? Daí, e aí, galera? Dá um tchau pra galera. Aqui, tá. Ó. Tudo bem? Tchau, tá, tudo bem? Você vai vir brincar com o irmão? Não. Eu gosto de vir aqui, galera. Aqui tem uns banquinhos, a gente fica sentado. Como eu sempre falo, minha vida mudou totalmente. No Brasil eu não tinha essa rotina com eles. Vivia só em função de grupos. Amigos, toda hora batendo na porta de casa. E eu acabo mudando totalmente minha vida. Até na vinda pra cá, melhorou muito. E pra quem tá chegando no canal e é novo, eu emigrei com 2 crianças. Eu, minha esposa e mais 2 crianças. Esse cagãozinho aqui, esse pitilinho aqui. Tá quente, né? Esse pequenininho aqui, ele tinha 1 ano de idade. Então eu sei realmente, galera, o que que é, como é. Não pode, bebê. Aquele ali tá estragado. Eu sei realmente o que é emigrar com criança e correr atrás de documentação aqui em Portugal. O que eu passei. Realmente, galera, o que eu passei aqui e o que eu vejo as famílias passando aqui. As dificuldades que tem para vocês virem preparado para cá, ok? Bom, galera, vim bater um papo com vocês muito importante aqui, tá? Não gosto de ficar muito aparecendo aqui, porque o canal aqui é a Laysa mais que aparece, né? Eu só faço parte ali dos bastidores, às vezes ali. Vocês podem ver que eu sou um pouco mais vergonhoso. Então sempre eu apareço aqui para falar algumas coisas que eu tô tendo visão aqui e tô tendo contato. Eu vim falar para vocês que eu, nossa família, tenho muitos contatos com famílias que estão chegando. Tenho contato muito forte com pessoas que estão vivendo aqui, que estão chegando aqui. Não se escondo, a galera vê, tem família que chega em casa. Diego, pelo amor de Deus, preciso disso. Eu saio do meu serviço, eu vou em qualquer lugar, vou lá e tento resolver o máximo para essa família quando dá um tempo para mim, tá? Então eu não se escondo e vivo a realidade. Então eu posso vir aqui com autoridade, eu vim falar para vocês que eu vejo as dificuldades de pessoas que estão chegando, tá? Diego, mas como assim? Cara, eu já assinei o NIF com umas 5 pessoas, tá? Ajudando, porque pessoas desesperadas que não tem o que fazer, tá? Ou cai na mão de uma assessoria, né, para pagar, ou pede para alguém, sai batendo de porta em porta até alguém assinar o NIF. Quando as pessoas falam para vocês, ah, mas não existe, tem órgãos muito fáceis de você chegar em Portugal e conseguir tirar o NIF, fazer isso, conseguir um contrato de trabalho. Galera, muitas pessoas vão gostar do que eu vou falar e muitas não, tá? O que eu falo para vocês é o seguinte, tira esse negócio da cabeça que Portugal necessita de imigrante. Dando vídeo aqui, que eu vim aqui um pouco com os meninos, que eles estavam um pouco incomodados ali. Tem abelha ali e acabou não conseguindo brincar. Quando a galera fala que tá precisando muito de imigrante, eu acho que, eu não sei, alguns portugueses vão concordar comigo. Mas Portugal, cara, pelo que eu vejo, pela demanda de portugueses que vivem aqui, não precisava muito, tá? Igual muitos falam. O que que acontece aqui é que a molecada jovem, né? E às vezes até as pessoas assim de idade saem, né? Porque a questão do salário, a questão que é pouco, né? Mas falar pra vocês que Portugal vai te pegar e vai te legalizar, isso não existe, tá? Precisa sim de pessoas aqui pra trabalhar, mas não é aquele negócio que você vai chegar e vai falar assim, cheguei. Oi, cheguei. Chegou eu, minha família. Cheguei em Portugal. Eu vi uma notícia que vocês estão precisando. Vocês me documentam? Galera, pelo amor de Deus, né? Vamos tirar isso da cabeça, né? Já falei, de 10, 1 ou 2 consegue isso. E é um caso muito raro, tá? Então, continue o planejamento que você está. Continue pesquisando mais sobre entrar aqui dentro. Seus primeiros passos aqui
porque não é desse jeito que a galera imagina, que a galera fala. É, eu tô aqui, eu tô vivendo isso, tô vendo famílias que tá chegando aqui e tá tendo dificuldade em questão disso, porque acha que escutou tal fulano falando que é muito fácil, e não é fácil. Você tem que ter contato, você tem que ter pessoas já experientes para fazer isso, beleza? Mas vim falar para vocês que não é tão fácil assim, igual a galera acha que é. Eu vejo muitas críticas, né? Muita gente falando, ah, não acredita naquele, não acredita naquele, no ciclano. É, tem muita gente hoje nas redes sociais com muita, mas com muita informações e não vivendo isso, né? É, viver, você tá ali com as pessoas é uma coisa. Você pegar relato de fulano que de ciclano é outra, tá? Agora, eu vivo e passo isso com as famílias que tá aqui. Várias famílias que chegou, a dificuldade é enorme de você tirar um NIF. Tá? Pra começar, a dificuldade começa aí. Ah, mas é fácil, que não sei o que, Diego. É só ir num órgão aqui, nas finanças, bate lá na porta, que eles tiram facilmente. Galera, esquece, tá? De 10, 1, 2 consegue. Ah, Diego, mas um contrato de trabalho, eu consigo trabalhar em Portugal, eu consigo sair do Brasil já com um contrato. De 10 empresas, 2 faz isso. E as 2 que faz é de pessoas que têm uma experiência muito forte, que um engenheiro civil, um TI, esse cara aqui que entende muito do TI, né? Então, são padrões muito altos e às vezes as empresas não conseguem achar aqui, tá? Em Portugal, nenhum lugar. Aí eles vão atrás de pessoas, tá? Mas não que estão pegando, ah, entra aqui, vai um hotel, um restaurante, uma loja, um mercado, vão te mandar um contrato de trabalho para você entrar aqui com visto de trabalho. Isso também não existe, galera, tá? Imigrar para Portugal não é fácil, tá? Por isso que você vê muitas pessoas nas redes sociais aí tentando o máximo ter contato com pessoas, fazendo amizade para tentar entrar aqui, para conseguir tirar o NIF, para começar um pão, né? O NIF hoje ele é um passo muito importante. E até saiu uma matéria essa semana, que eu falo sempre pra vocês que eu não gosto de ficar divulgando, que o NIF não precisava mais de representante. Quando você vai na fonte, você vai ver, não é tão fácil assim, tá? Não tem nada a ver, ainda precisa sim. É outras coisas lá, que eu também não venho aqui vim falar pra vocês. Mas pode ter certeza que lá no Instagram, tá? A gente vai fazer outra live com o advogado, pra quem não segue nós no Instagram. A gente falou do Etias, do novo visto que vai ter o ano que vem. E do NIF, E o do NIF eu vou fazer semana que vem, tá? Hoje é sábado, vou tentar publicar esse vídeo hoje. Na quinta-feira que vem, galera, eu vou soltar esse vídeo e vai ficar gravado lá no Instagram, tá? Sobre o NIF, né? Que muitos falam que não precisa de representante. Mas vindo aqui de novo. Galera, Portugal hoje, cara, todo mundo sabe que ano que vem vai ter um visto novo, né? E eu já vim falar pra vocês, a realidade é diferente de muitos que andam falando que não vive com as pessoas, tá? Eu convivo, por quê? Eu trabalho junto com a galera, eu trabalho, minha esposa trabalha, é gente que entra no serviço, que sai. Então sempre eu tô tendo contato com as pessoas e tô tendo história pra falar pra vocês que é a realidade que vive. Não é fácil entrar aqui dentro e não é fácil legalizar tão fácil. Eu me legalizei em 1 ano, tá? Já me legalizei em 1 ano. Tem gente que tá aqui, que sai fazendo vídeo aí também, que nem legalizado tá, e acha todo mundo dono da razão daqui, tá? É um dos negócios também que já tá chato pra caramba. Muita gente que, cara, eu acho bacana mostrar sua vida, tudo, mas não seja autoridade na vida de quem você nem conhece. Às vezes tem gente que tá vindo muito melhor que você e você fica colocando autoridade, que é isso, cuidado, que não sei o quê. Não, todo mundo sabe que não é fácil mudar pra Portugal. Todo mundo sabe que tem seus obstáculos, né? E cada um tem uma experiência. Eu não posso vir aqui e falar pra você que tá aí, que às vezes tem uma condições muito mais que eu, que vim pra cá com um pouco, né? E pode chegar aqui e se dar muito melhor que eu vim falar, não, não vem não, que Portugal nem assim, que aqui só não sei o quê, que não sei, que agora a gente só escuta assim, só tem bandido aí, só tem sem vergonha. Sim, realmente, todo lugar do país tem gente aproveitadora, tá? E eu sempre falo, vocês caem porque vocês querem, tá? Sempre fala, ah, negócio de assessoria. Tem assessoria que cobra o justo e tem assessoria que arranca de você, tá? Ah, Diego, mas eu preciso de uma assessoria? Cara, vai, depende tudo das suas condições, depende do seu planejamento, depende das suas necessidades. Tem muita gente que não consegue tirar um documento. Tem muita gente que não consegue tirar o documento. Pessoas que vêm pra cá que não conhecem ninguém. Quantas famílias que eu já assinei o NIF que não conhecia ninguém, chegou aqui com dificuldade pra tirar um documento? Não é fácil. Vocês acham que vão chegar aqui, vão bater na porta das finanças? Ah, tira o NIF pra mim, tira isso, abre a conta pra mim, onde que tem casa?
Esquece, eles não estão nem aí para você. Você que tá vindo para cá, eles não tá te chamando, tá? Quando sai notícia que tá precisando de imigrante, não cai na ideia que é brasileiro. Tá chamando todo mundo, tá? Mas não tá chamando assim, toma o contrato, entra aqui e fica aqui, não. Você vem de intruso. Já vou logo falar assim, eu sempre falo, eu entrei aqui como intruso, ninguém me chamou. Quem me chamou foi minha prima que tava aqui, que também não foi chamada. Então a gente tem que ser realista. E nada é fácil aqui, galera, tá? Não vai chegar aqui. Eu tô falando dos recém-chegados, tá, galera? Não tô falando das pessoas que já tá aqui, tá? Eu tô falando dos recém-chegados. Não tá fácil. A galera tá chegando, tá batendo cabeça. Tem pessoas que nem NIF tem, tá? 2, 3 meses, não consegue tirar um NIF. Recebi mensagem de um cara, tá 4 meses, não consegue tirar um NIF. Porque veio com pouco dinheiro. Nem a assessoria consegue ter ali pra pagar alguém, pra ajudar alguém. Ou pra ter um contato com a pessoa que consiga tirar um NIF pra ele, né? E tá difícil, galera, não adianta. Vamos parar com esse negócio que entrar aqui, você consegue fazer tudo do jeitinho brasileiro, nada você vai gastar, vem com pouco dinheiro, não é assim. Cada de 10 pessoas, um ou dois consegue uma oportunidade ali de você chegar com sua família, uma pessoa gostar de você, te levar num órgão público aqui de imigrante e falar, não, eu vou te legalizar, vou te dar uma casa, vou te dar um serviço. Para com esse negócio de falar manso, fala bonito, que aqui em Portugal não rola isso, como no Brasil também, não tem, ou vai pro pega, ou você vai ficar para trás, você, ainda mais você que vem com família, não vem com esse negócio de romantismo, não, você vai conseguir, é fácil, não precisa de fulano, não, você precisa sim, você precisa ter amizade, você precisa ter contato, não adianta, você tá mudando de país, tem várias coisas que você precisa, até hoje eu pago para pessoas fazer coisa para mim aqui, que tem coisas que eu não sei, tá, porque eu não consigo ter acesso, as pessoas que estão muito mais tempo aqui faz isso para mim, porque sabe muito mais que eu, por que que não, né, então você que vem no começo, vem ciente disso, vem ciente disso, porque, cara, não é fácil do jeito que a galera tá falando, tá? E a galera chega aqui, não, você corre ali, não, espera, a empresa vai te mandar um contrato de trabalho, você vai pegar esse contrato de trabalho, vai entrar aqui em Portugal, de 10 empresas, uma ou duas, é igual eu falei, só pega com cargo muito alto, você que tem uma experiência, um curso muito alto, um TI, um engenheiro, um, sei lá, é muito difícil uma empresa te dar contrato de trabalho. Um restaurante, um hotel, um mercado, é muito difícil. Tá? Fábrica, é muito difícil, tá? Então não é fácil você chegar aqui, conhecer um português. Oi, tudo bom? Eu cheguei agora. Você acha que ele vai pegar você na sua mão, vai te levar para tirar o NIF, para te arrumar uma casa, para colocar seus filhos na escola? Esquece isso, galera. Esquece. A parada é o seguinte, você vai chegar aqui, você vai ter que dar seus pulos. Dá seus pulos, pega contato, pega, faz amizade, ou cara, vai de pessoas que já tá aqui muito tempo, ou, aquele cara é firmeza, ele quer me ajudar, e faz isso, porque esse negócio de é fácil, eu consegui, eu não sei o que, eu tô aqui até hoje, nada é fácil aqui, tá? Tudo que eu vou fazer aqui, eu tenho que dar meus pulos, eu tenho que dar meus pulos, tenho que ir em pessoas que já tá aí no ramo faz tempo, que já tá aqui dentro já, porque não é fácil, né? E a questão de eu tô falando aqui, galera, meio aleatório, vocês vão tentando aí entender, tá? Porque eu não gosto de ficar teminha por teminha, eu não gosto de ficar falando bonito por... Eu falo a realidade do que eu vivo, e vocês acompanham o canal, vocês sabem. Tenho 2 filhos, um tá aqui, o outro tá ali, assinei NIF para famílias que teve dificuldade em tirar, vejo casos de famílias que tá aqui, que manda mensagem para nós, tá? Então, tipo assim... Tenha calma, tá? Portugal tem suas qualidades, mas você que tá chegando, esqueça esse negócio que é fácil você entrar, vai num órgão público, eles vão te abraçar. Primeira coisa que você vai tomar é um não. E os não dele é bem doído, né? Não é igual o não do Brasil, não, tá? Não é igual o brasileiro, não, ah, me desculpa, mas não dá. Não é assim, não. É não, não, não dá. Não, vai atrás de outra coisa. Não, você tem pressa. É desse jeito. Aí é onde você já toma aquele baque, né? Porque você já pensa, viu um sei o que lá, que... Ah, é fácil, pode vir, você consegue, né? E não, esquece isso. Esquece isso.
A galera tem que começar a viver a realidade para vir passar para vocês. Eu sempre vivo, quem acompanha o Instagram vê a gente sempre com pessoas que estão chegando, tá? Não tem vim aqui mentir, contar relatinho de pessoas. A verdade é essa. A gente está convivendo com pessoas que estão chegando, tá? A dificuldade é enorme para você entrar aqui e a dificuldade é mais enorme ainda para você tirar um documento. Eu tô 2 anos aqui, em 1 ano eu consegui minha residência. Mas o porquê? Porque quando eu cheguei, pessoas assinou o NIF para mim. Se não tivesse assinado, eu tava batendo cabeça. Aí eu tinha que ir atrás de pessoas que faz o seu serviço, porque senão eu ia ficar aqui, parado. Sem NIF você não consegue nada. Ah, mas dá para conseguir serviço sem NIF. Nada, galera. Você não consegue nada sem NIF. Você vai arrendar uma casa, a primeira coisa que o proprietário perde, cadê seu NIF? Você vai arrumar vai atrás de uma escola para seus filhos, NIF. Você vai arrumar um serviço, como o cara vai te dar um contrato, você nem NIF tem. Tá? Não tem nenhum registro, você não tem nada. Você tem um passaporte, quem te garante que amanhã você vai embora? Quem garante? Ah, mas o que você tem? Eu só tenho um passaporte. Pô, então, você não tem um documento, como que você vai ficar aqui? Como que a empresa vai te contratar? Esquece. Tira esse negócio vamos acordar, galera. Vamos acordar. Tá? Esse papo aqui foi meio aleatório, eu quero que vocês peguem um pouco. Compartilha isso com um amigo de vocês, com um tio, com tia, pessoas que estão vindo. Vim passar um pouco para vocês a realidade que é para os recém-chegados. Tá? Para os recém-chegados. As pessoas que estão aqui já estão adaptadas. E tem pessoas aqui que, se puder deixar um comentário aqui, sabe que não é fácil. Pessoas que estão aqui já há muito tempo, sabe que quando chegou aqui teve que fazer alguma coisa para tirar seus documentos. Tá? Então, venha com calma, bem planejadinho, cara, tudo certinho. Vai lá, vai, mas cuidado, tá? Tá. Então, venha com calma, venha com sabedoria, não chega tão assim, empolgado, ah, é fácil, é isso e é aquilo, não. Você vai encontrar uma dificuldade como que você encontra no Brasil todo dia, tá? Por isso que eu falo, os brasileiros tiram de letra. Mas não vem aqui falar que você vai ficar aí sentado e vai chegar um contrato de trabalho aí, um visto, você vai entrar aqui dentro. Tudo você tem que correr atrás de alguém que saiba. Não adianta. Ninguém consegue sozinho. De 10, um consegue e vem na loucura, tá? Aí fica aí 5, 6 anos sem um documento porque chegou, ficou com a cabeça na lua, não tava nem aí pra nada, vai vivendo, vai passando, vai ver. Fica não sei quantos anos aí e não consegue tirar um documento. Então, não chega, já chega resolvendo. A melhor coisa que eu falo pra você, resolva o problema, tá? Se o problema é isso, cara, faz de tudo pra resolver. Pronto, acabou, não escuta ninguém. Se vocês ficarem escutando, que não sei o quê. Não, se é isso, ó, tô com problema em tirar a segurança social. Pera aí, vou mandar mensagem pra alguém aqui, pra ver se sabe como é que tira. Pronto. Eu tô com problema em abrir a conta no banco. Pera aí, que eu vou ligar pra alguém aqui, vou mandar mensagem aqui, como é que é? Vai atrás, tá? Vai atrás. Esses dias recebi uma mensagem de um cara lá em Faro, de um rapaz. Eu acho que ele é até seguidor nosso. Queria mandar um abraço pra ele. Mas é o seguinte, o cara mandou uma mensagem assim pra mim. Pô, você fala que assina a NIF, mas pô, eu tô aqui em Faro e você nunca me respondeu. Pô, aí fica difícil, cara. Eu tenho que ir em Faro te buscar. Aí fica difícil. A galera também quer tudo na mão. Aí não consegue. Porque quer... Como que eu vou em Faro? Eu moro em Budens, a 80 quilômetros. Eu tenho o cara... tô em Faro. Tá, eu vou aí em Faro, pegar você no colo, ponhar você dentro do meu carro, levar você nas finanças. E então pessoas que insistiu que, pô, que eu fui, aí me ligou, conversei, bati um papo, vi que era família, vi que tava aqui perto de mim, fui lá e fiz isso pra galera. Mas tem pessoas que quer tudo no colo, cara, que é isso que eu tô falando, pessoas que, tipo assim, fica ali parado. Aí passa um mês, passa 2 meses, passa 3 meses, aí... Recebe essa mensagem, pô, tô aqui em Faro, você nunca me respondeu pra me tirar o NIF e você fica falando coisas boas aí. Cara, não tem como, tá? Tem pessoas que tá em Lisboa, tá lá na maior região que tem, maior... cara, Lisboa é onde tem a maioria dos bonitão aí, que fala lindo, né? Ninguém ajuda vocês, aí vem pra família de La Torre, aí toda vez, a família de La Torre, por quê? Por que será? Porque ninguém responde vocês, é igual eu sempre falo, falar bonito é fácil, galera. Galera, quando a galera falar, cara, tenta o máximo entrar em contato e ver mesmo se é real essa facilidade em migrar aqui, tá? Porque eu não acho tão fácil assim, eu não acho fácil até hoje, tá? Toda vez que você vê um vídeo, facilita uma coisa, piora em outra.
Mas não tá fácil para imigrante se documentar tão fácil assim, tá? Então toma cuidado com essas histórias, seja pé no chão, venha com seu planejamento real que você tá planejando, tranquilo, para não dar nada errado, para não chegar aqui e vocês falar, pô, mas eu escutei que é fácil entrar lá e tirar um documento e fazer isso. Não é. Vamos ser realistas, as coisas não é assim, não é esse negocinho tão facinho que é. Se fosse, as pessoas que pensam que é tão fácil, chega aqui e fica esperando pessoas, tem gente que tá chegando aqui, tá esperando doação, tá esperando alguém chegar assim na porta, pelo amor de Deus, eu tô vendo vocês aí, vocês não tem nada, vocês não tem casa, vocês não tem documento, tô vendo as crianças sem escola, tem nada, não existe. Tá, galera? Não existe. É de 10 a 1 ou 2 pessoas que conseguem um português ou outra pessoa assim com a boa. Você consegue uma pessoa boas assim para ajudar vocês. Então é chato ficar falando, né, galera? Não gosto de ficar falando muito aqui. Mas uma coisa eu coloco na cabeça de vocês que estão chegando. Cuidado, tá? Pesquise bastante. Se você tem contato de fulanos que consegue alguma coisa, cara, vai atrás, resolva seu problema logo, para vocês não ficar assim tão preocupado, tão, sabe? Deixa eu mudar aqui, galera, peraí. Para vocês não ficar assim tão preocupado e chegar aqui e dar de cara com a realidade, que a realidade é essa, a realidade é chegar aqui, vou falar de novo, você não vai chegar nenhum órgão público aqui, vai chegar no consulado brasileiro e falar que tá sem NIF, ele vai falar, quem mandou você vir para cá? Você não sabe de nada? Você não sabe que não pode? Você não sabe que tem que ter um representante? Você não sabe que tem que ter isso e aquilo? Então, é isso que eu venho passar para vocês, tá? Venha certinho. Deixei um contato de pessoas experientes que têm noção de imigração, tá? É só entrar, consultar, perguntar tudo sobre os vistos que você quer entrar aqui, tá? E é isso, galera, tá? Queria desejar uma ótima semana para vocês, né? Para quem tá assistindo segundo, quem tá assistindo hoje. Um ótimo final de semana, uma ótima semana para vocês. Que Deus abençoe. Põe nesse planejamento. É isso que eu tô falando para vocês. Não é fácil, tá? Não é fácil em parte de documentação em Portugal. Pesquise bastante. Corra atrás. Resolva seu problema para vocês não ficar aqui um bom tempo sem documento. Beleza? E você sem documento aqui, eu sempre falo. Você sem documento aqui, você não é nada. E quem tá aqui, sabe, deixa seu comentário. Que no começo não são... flores, né? É tudo difícil. E procure o máximo ter contato de pessoas que já estão aqui muito tempo, que pode te ajudar e em qualquer coisa, ainda mais você que vem com família. Isso é muito importante, tá? Então, queria desejar uma ótima tarde. Você que não é inscrito, compartilha esse vídeo, tá? Para as pessoas. E tamo junto, galera. E é isso. Até o próximo vídeo. Tamo junto.